indo pra lá. Tô tomando tiro! Vante inimigo na área. Soldado inimigo chegando. Vante inimigo no ar. Cuidado, tem gente por ali. Se prepara para remobilizar. Já se aproximando. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Vante inimigo online. Vante inimigo na área. Inimigo eliminado. Usa o mapa tático para achar o resto deles. Tô melhor do que nunca. Mais a confirmada. Essa é pela Já achei o resto deles. Outros operadores desse esquadrão. Vai pegar eles. Vante inimigo no ar. Entrega de armamento aliada a caminho. O pagamento hoje é maior que o normal. Não deixa para trás. Flanqueando aqui. Boa baixa. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Boa caçada. Ainda tem 5 esquadrões ativos na AO. Seu esquadrão está na zona segura. Cá chegando na sua área.
com uma casa. Cuidado, tem gente por ali. Liquidação está ativa. Preços da estação de compra ajustados. Hora da vingança. Você vai remobilizar. Vante inimigo online. Vocês chegaram no top 5. Eles perderam você de vista. Bom trabalho. Ressurgência quase acabando. Faz valer a pena. Vai para a zona segura. Cá se movendo. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Atenção, a ressurgência não está mais ativa. É agora ou nunca. Hora das compras. Atenção, mais estações de compra foram mobilizadas na sua área. Blindagem, movimentação. Vante inimigo na área. Inimigo chegando na AO. Vante inimigo online. Seu esquadrão entrou na zona segura. Caça a caminho. Vante inimigo no ar. Vante inimigo online. O esquadrão inteiro está na zona segura.
Você tá perdendo o terreno. Agiliza! Vocês estão em um lugar perigoso. Melhor chegar na zona segura. Não sabiam com quem estavam lidando. Boa, pessoal. Estou melhor do que nunca. Estimulante aqui.